Para o capítulo 3, página 61. Qual gênero? Contrário aí? Deixa eu só olhar aqui a placa de vocês, viu? Dezessete do seis, né? Pronto, tá faltando quatro alunos colocar ainda, viu? Tem Yasmin, Roger, Lívia, Gustavo, Maria Clara, Guilherme, Maria Isabela e Milena. Pronto, apareceu mais um aqui. Milena, já coloquei. Faltam três ainda. Faltam dois agora. Faltam dois alunos. Quem não colocou, coloca aí. Pessoal, ó. Cálculo algébrico. Professor, Oi? Eu vou falar para vocês sobre o capítulo 3, cálculo algébrico. Ó. O que, que a gente precisa falar aqui, certo? A gente tem que tomar cuidado, porque no cálculo algébrico, a gente precisa distinguir duas linguagens, certo? A gente precisa distinguir duas linguagens. Quais são, professor? A gente tem a linguagem. Professor, o professor está só explicando, né? Isso, estou explicando. Vocês estão me ouvindo bem, então? Sim, mas se Sim, para professor. aumentar só um pouquinho o volume, ficaria melhor. Ó. A gente tem que analisar, duas Professor. linguagens no cálculo algébrico. A primeira é a linguagem corrente, que eu acabei de escrever aqui. Que linguagem é essa? Está aí no livro de vocês. É a nossa linguagem utilizada, usualmente, português, certo? A linguagem corrente é o português. E a segunda linguagem é a linguagem. A segunda linguagem é a linguagem
matemática, ou a gente vai chamar também ou 70, sentença, sentença, matemática. Certo? Que é o quê? Que é a utilização dos símbolos e os números, né? Tá só números. Números. Tá símbolos e números. Certo? Então, ó, para começo de conversa, nós precisamos analisar esses dois tipos de linguagem, a linguagem corrente, que é o português, e a linguagem matemática, ou sentença matemática, certo? Então, para a gente fazer um cálculo algébrico, a gente precisa, além desses dois entendimentos, a gente precisa seguir um critério, uma regra, certo? Como tudo na matemática, certo? Há regras para. Porque matemática não é a terra que pode tudo, né? Então, matemática, ela é regida por regras, por leis, né? Então, como é que eu vou fazer para o seu cálculo algébrico? Parece cálculo numérico? Quando a gente fazia cálculo numérico, professor, eu achava tão bom, eram os numerozinhos e tal. Eu pegava, por exemplo, 2 dividido por 4 vezes 1 menos 16. Aqui eu estou inventando isso aqui, certo? Isso aqui é um cálculo numérico. Aqui é um cálculo. Aqui é um cálculo numérico. Por que, professor, é um cálculo numérico? Você está vendo só números aqui, certo? Com exceção dos operadores, né, dos símbolos aqui, colchete, parênteses e tal. Se tivesse enfeitado melhor, sei lá, colocar chaves. Mas, com exceção desses símbolos aí, você vê só números. Multiplicação, divisão, subtração, soma. Então, cálculo numérico. No cálculo algébrico, vai aparecer símbolos. Que símbolos são esses? São letras, variáveis, certo? Incógnitas. Então, a gente vai ver todo esse passo, tá certo? Então, deixa eu apagar só esse exemplo aqui para não bagunçar o entendimento de vocês. Não, vocês vão pensar que isso aqui é uma sentença matemática, embora seja, mas foi só para ilustrar. A gente viu o cálculo numérico, porém a gente vai ver cálculo algébrico, tá certo? Deixa eu apagar aqui, ó. Até aqui, tudo bem? Posso apagar? Tem alguém copiando? Eu estou aí na página 61. Estou apresentando a vocês o que o capítulo vai trazer para a gente. Tá certo? Posso continuar, né? Deixa eu olhar aqui se vocês colocaram no chat. Explica de novo. Pronto. Ó, no capítulo 1 e o 2, certo? A gente viu só cálculo numérico, o que é só números. A gente viu potência, a gente viu raiz, a gente viu as operações com números racionais, a gente viu números inteiros, números naturais, números irracionais. Pronto, tudo aquilo ali é número. Então, tudo que a gente fez foi cálculo numérico. Cálculo numérico, cálculo com número. Agora, a partir do capítulo 3, a gente vai agora proceder de outra maneira. A gente vai fazer cálculo algébrico. Né? Até eu, às vezes, brinco, costumo dizer que a álgebra, que é a disciplina aí que eu estou lecionando, álgebra começa agora, certo? De certa forma, porque a gente vai começar a manipular coisas que, do ponto de vista matemático, ele não está representado, ele não foi representado nos cálculos numéricos, porque eu só utilizei número. Agora eu vou utilizar letras, certo? Então, tem que saber uma linguagem corrente, que é o português, que é o que a gente fala, ou
acredito eu, que a gente possa falar, se entender, e o cálculo e a linguagem matemática, ou sentença matemática. Então, a gente vai versar em relação a essas duas ideias, né? Distinguir essas duas linguagens. Ou a gente transforma uma linguagem matemática em linguagem corrente, ou a gente pega a linguagem corrente e transforma na linguagem matemática. Tá certo? Então, ó, presta atenção como é que vai ser o meu proceder aqui, ó. Vou continuar, certo? Eu não perguntei, mas eu posso apagar, né, minha gente? Posso continuar? Pode. O Pronto, processor tem que ó. copiar isso, né? Tira o print mais rápido, não? Certo? Faz um resumozinho aí, tá? Tá tudo no livro. O que eu tô falando aqui, tá tudo no livro, tá bom? Posso continuar? Mas é bom copiar, né? Então, você tem aqui duas linguagens, o corrente e a matemática, ou sentença matemática, tudo faz. A linguagem corrente é português, a linguagem matemática é símbolos e números, certo? Lá vou eu. Ó, então analisa o seguinte, ó. Vou pegar a tabelinha aqui. Eu vou desenhar essa mesma tabela aí, da página 62, aqui, com algumas informações, agregar algumas informações a mais, para ver se a gente entende. Lá, ele trouxe isso aqui, ó. Ele trouxe linguagem matemática. Linguagem matemática. E linguagem corrente. Corrente. Aí presta atenção no que ele fez aí, ó. Ele pegou e fez o seguinte, ó. Eu tenho esse símbolo aqui matemático, ó. O que é isso aqui em linguagem matemática? 3 é o produto de 3 vezes x mais 1. Então, eu estou falando só da linguagem matemática. 3 vezes x mais 1. Agora, o que seria a linguagem corrente? A linguagem corrente é o que ele diz assim, ó. Isso aqui é o triplo da soma de um número que eu não sei quem é, mais uma unidade com uma unidade. Pronto. Então, trocando em miúdos, né? Vamos dizer assim. Isso aqui é minha linguagem matemática, 3 vezes x mais 1. Isso aqui é minha linguagem corrente, é o português. O triplo da soma de um número com uma unidade. Então fica 3 vezes x mais 1, certo? Eu poderia ter colocado assim agora. Ele colocou uma assim agora. X ao quadrado mais 1. Aí você pode dizer que é o quadrado de um número. Quadrado de um número com uma unidade ou acrescido, adicionado palavra adicionado, acrescido, somado com uma unidade, tudo dá no mesmo, certo? Então, eu estou colocando aqui a tabelinha aqui, que ele vai fazer sempre esse paralelo. Linguagem matemática à esquerda, linguagem corrente, português à direita, certo?
Vamos continuar aqui. A tabelinha dele é que ele fez mirradinha, pobrezinha. A gente vai preencher mais. Então, é interessante que você acompanhe esse raciocínio aqui, ó. Vou colocar um aqui. Se eu tiver só esse aqui, ó. 2x. Se eu fosse escrever isso aqui em linguagem corrente, eu ia colocar aqui, ó. O dobro de um número. Certo? Assim como se eu tivesse assim, ó. X sobre 2. Eu tenho a metade de um número. Que número é esse, professor? Que número é esse? Não faço ideia. Pode ser qualquer valor, né? Mas eu quero que você tenha atenção. Oi. Eu não tinha entendido aquela primeira que o senhor botou. A primeira, né? Ó. Ele colocou três. Do 3, isso. Pronto. 3, aí dentro do parênteses, x mais 1. Que número é esse? É o triplo da soma de um número com uma unidade. Se você for analisar o número em si, você primeiro faz a leitura do que está fora, no produto, né, na multiplicação, o que está aqui dentro. O que está aqui dentro é um número que eu não sei quem é, eu chamei de x. Aí x mais 1 vai ser o quê? O triplo da soma de um número com uma unidade. Se fosse x mais 4, seria o triplo da soma de um número mais 4 unidades. Tá certo? Melhorou? Tá certo? Ou, sabia que poderia ser assim, ó? Deixa eu escrever esse número aqui de outra forma. Se eu fizer aqui a. Se eu fizer a distributiva, vai ficar assim, ó. 3 vezes x dá 3x. 3 vezes 1 dá mais 3. Olha o que está escrito embaixo, ó. O que está escrito embaixo, em linguagem corrente, é o triplo de um número acrescido a 3 unidades. O triplo de um número adicionado 3 unidades. O triplo de um número somado 3. Tudo faz, tudo é a mesma coisa. Tá certo? Então, se aparecer Ficou uma melhor? prova, vai ficar assim. Então, se aparecer uma prova, vai ficar assim. A gente vai fazer assim. É, aí. 3 vezes o primeiro, mais, caso venha o mais, não, o outro. Isso. Ah, Faz a já. multiplicação de tudo. Tá bom? De tudo? É, quando o parênteses está ali, ó, ele tá indicando o quê? Que aquele trezinho que está fora, ele era para estar tá dentro. Só que ele, para estar tá dentro, para entrar, ele tem que multiplicar tanto o x como o 1. Entendeu? Porque tem aluno que quer fazer assim, ó. 3 vezes x, 3x. Aí bota mais 1. Tá errado. Certo? 3 vezes x, 3x, 3 vezes o 1, 3, tá bom? Aí Ah, então se depende é muito. 3x vezes Pronto. 3, Conclua. 3 vezes x mais 3 vezes 1, aí depois soma. Isso aí não, aí para aí, não dá para fazer mais nada não. Não A vai somar 3x representação mais 3, não? é, não dá mais para mexer mais ali não. O que que a gente pode falar ali que a gente pode concluir? Que eu tenho uma linguagem matemática, símbolo, número, letra, e do lado eu tenho a linguagem em português, linguagem corrente. Aí depende muito, tem várias possibilidades. Só por esse exemplo, por exemplo.
Travou?
Menino, que susto! Pessoal? Oi, professor. Pronto, vamos aqui, ó. Pessoal, eu acho que algum problema no meu aplicativo aqui do celular, que ele tá travando sozinho aqui. Eu já tentei, já até expliquei aqui pro professor Robério, que eu já desinstalei, instalei de novo para ver se melhorava e tal. Mas vamos lá. A minha internet não é porque. Eu sempre acompanho aqui pelo WhatsApp, tô online, então a internet está funcionando. Acho que deve ser um problema no aplicativo. Mas vamos lá, vou comprometer um pouco. Mas vamos lá. Ó, eu estava falando para vocês que a gente vai ter no cálculo algébrico, a gente vai ter duas linguagens, a matemática, que está à esquerda, e a linguagem corrente. Aí lá no finalzinho, eu estava explicando aqui os vários modos. Eu fiz também nos outros também, né? Ali. 2x, o dobro de um número, ou o número multiplicado por 2, x sobre 2, a metade de um número, ou poderia ser o número dividido por 2, x mais 1 poderia ser o número acrescido de uma unidade, o número adicionado de uma unidade, o número somado de uma unidade, tudo isso daí está certo. O que era o improvável você dizer é aquele último lá, ó. X mais 1 significa o sucessor de um número. Aí eu estava explicando aí, ó, se o x for 2, no lugar do x é um número, certo? Qualquer número. Se o x for 2, eu peguei o 2 como exemplo. Se o x for 2, x mais 1 dá 3. Então, 3 é o sucessor do 2, certo? Assim como também, se eu tiver agora assim, x menos 1, certo? É um número subtraído de uma unidade, né? É um número diminuído uma unidade. Só que o improvável é você dizer é o antecessor de um número, tá certo? Então, se eu tivesse lá x menos 1, aí você utilizar no lugar do sucessor, é antecessor, certo? E aí a gente vai se habituando, vai aparecer mais expressões, certo? Algébricas, vai apresentar mais linguagens, tá bom? Eu acho que, não sei se eu posso, não sei se dá para me esticar um pouquinho, não sei. Mas vamos lá. Até aqui, tá tudo bem? Deixa eu responder uma questão, para ver se a gente consegue desenvolver. Vamos exercitar para ver o que eu estou falando? Até agora eu apresentei só as linguagens. Eu já tenho aqui 5 minutos, vou gastar esses 5 minutos nessa atividade. Ó, abre aí o livro na página
Eu vou apagar isso aqui, certo, pessoal? Ó. Página 63. Estou pegando a questão 3. A questão 3, pessoal, ela vai trazer o que aí para a gente? Ela vai trazer, usando as letras A, B, represente simbolicamente as expressões. Aí na ele quer o quadrado da soma, né? O quadrado da soma você pode fazer assim, ó, utilizando as letras A e B. Você vai pegar A mais B e elevar ao quadrado. Quadrado da soma. O B, a soma dos quadrados. Eu poderia fazer assim: A ao quadrado mais B ao quadrado. O C, a soma dos cubos. Eu poderia fazer assim: A mais B elevado a 3. O cubo é 3, né? E o D, o cubo da soma. Peraí. Esse aqui é A ao cubo mais B ao cubo. O D, que é A mais B ao cubo. Então, ó, a gente tem que tomar cuidado. A gente tem que tomar cuidado em relação a essas palavrinhas, certo? Se você não tiver atenção e não ler com calma, você pode escrever a sentença, de forma equivocada. Você tem que ler e interpretar direitinho com calma, certo? Então, o que a gente fez aqui foi transformar a linguagem que ele deu para a gente, que é a linguagem corrente, né? Na linguagem matemática, certo? Então, quando ele diz assim, ó, nessa primeira aí, o quadrado da soma. Beleza, eu vou representar isso aí em quê? Com letras, com variáveis, né? Então, ficou como? Ficou X, aliás, ele botou só a letra A e B. Ficou A mais B ao quadrado. Aí ele vai para o outro. O outro é a soma dos quadrados. Aí eu peguei A ao quadrado mais B ao quadrado. Aí o C, ele diz, ó, a soma dos cubos. Então eu peguei A ao cubo mais B ao cubo. E a D, ele diz o cubo da soma. Olha como é sutil isso aqui. A soma dos cubos e o cubo da soma. É diferente. Então, você tem que ter atenção para isso aí, tá bom? Eu vou ficar por aqui, eu acho que já estourei aqui o tempo. Infelizmente, não, eu tenho tempo aqui, tenho 2 minutos. Dá para fazer alguma pergunta. Se tiver aí alguma dúvida, certo? Você pode perguntar. Se tiver, a gente acompanha, dá andamento a essas questões amanhã, certo? Deixa eu ver aqui no chat aqui, alguém botou alguma coisa. Não, nenhuma. Então, tudo bem. Então, vocês entenderam aí que a gente vai fazer sempre esse paralelo da linguagem corrente para a linguagem do português para a matemática, certo? E aí tem várias questões aí, amanhã eu desenvolvo mais. Eu vejo essas passo a passo aqui. A gente vai se divertir muito. É uma parte que não é muito fácil, não. Já vou adiantar para você. Eu sou assim. O pessoal acha que às vezes eu sou pessimista. Mas eu sou realista, né? Você tem que ter uma ideia muito abstraída de variáveis. Certo? E eu ainda vou apresentar ainda os conceitos de tudo, que é variável, que é incógnita, o que é isso, professor? Número indeterminado. A gente ainda vai passar sobre isso aí e vai falar, acredito eu, que também muitas aulinhas, para ver se a gente consegue, pelo menos,
Entender, aprender já é outro processo, não é tão rápido assim. É algo que é a longo prazo. Às vezes a gente quer aprender as coisas a curto prazo, mas não é assim que a mente da gente funciona, né? Por isso que é tão difícil estudar, né? Algo que a gente vê visando o futuro, tá bom? Então vamos lá, amanhã a gente dá uma olhadinha mais em alguma coisa, faz algum exercício aí do livro, vai desenvolvendo, né? Até aí vocês. Tá de bom tamanho, teve um problema, poderia ter ido mais, teve um probleminha, mas isso mesmo, tá bom? Deixa eu ir, que eu vou ainda para o nono ano, agora a última aula. Acredito que amanhã a gente tem aula, até amanhã, tá bom? Tchau, pessoal.